Salve, salve, galera! E aí, Rogério? Mais uma aula. Mais uma aula com informações sobre geografia de Rondônia e também sobre a nossa prima história de Rondônia. É isso aí. O negócio é tão corrido que a gente não conseguiu nem tomar um banho primeiro antes da outra aula, né? Do outro dia, né? O diretor nem deixou, já chegou lá, doutor, bora gravar. É isso aí. Um abraço pro nosso diretor aí, que ele é top de linha. Né? É, o Lobinho. Nosso querido diretor Lobinho. Vamos lá, Júlio da Terra. Ele ficou até feliz agora, deu um sorrisão. Ele faz parte aqui da equipe também, galera. Da nossa equipe aqui do estúdio, que leva essa aula para vocês. Vamos lá. Hoje nós vamos ver a evolução e colonização amazônica, parte 2. Estrada de ferro, madeira, mamoré e ciclo do telégrafo. Exatamente. Então, estamos já na parte 2. Vimos a parte 1, que é todo aquele contexto histórico ali do período colonial, Rogério. Muito bem. Rogério, a gente quer que nossos alunos adquiram habilidades em cada aula. E nessa em específico, a gente quer que eles consigam interpretar geograficamente, historicamente, em fontes documentais e na vivência os aspectos culturais do espaço rondoniense. Beleza. Vamos lá, continuando. A estrada de ferro Madeira-Mamoré. Rogério, eu posso fazer um desenho aqui? Pode. Olha aqui, Rogério. Passa aí, professor Jorge. Não, peraí, vou apagar aqui, vou fazer um desenho. Ele tem que ser vermelhinho. Olha aqui o desenho, ó. Que é isso aí? Que é isso? É. É um japa? Não. É japonês? Zoinho, puxado, pensa que era japonês. É o diabo. A ferrovia do diabo. Não viu um chifre. É o chifre. Agora que eu vi o chifre do diabinho. Eu olhei pro Zoinho, puxadinho. Então, a estrada de ferro Madeira-Mamoré também foi conhecida, ficou conhecida como Ferrovia do Diabo, Rogério. Isso mesmo. Esse diabinho aí parece que tá meio japonês, né? Pois é, por isso que eu olhei de primeiro momento. Seu desenho aí tá top de linha, né? Beleza, então ela pode ser comparada às de um livro de aventura. Tanto que são os personagens envolvidos e as reviravoltas no enredo. Então, Rogério, a Estrada de Ferro Madeira Mamoré, ela vai envolver países como Brasil, Bolívia e Inglaterra, né? Reino Unido. Isso mesmo. É isso. Muito bem. Então, ela vai ser palco de investimento milionário para que ela seja feita. Não é isso? Exato. Então, ela vai iniciar lá no Império de Dom Pedro II, não é isso? Exato. Beleza. Olha só, o mapa da Estrada de Ferro Madeira-Mamoré, Rogério. Então, a gente tinha aí esse trecho encachoeirado. De um lado, a gente tem a Bolívia. E essa parte aqui, Rogério, é o Acre, não é? Exato. Essa parte do Acre, os bolivianos falaram, ó, eu vou te dar o Acre, porque eu não quero entrar em guerra com vocês. Beleza? Eu não quero guerra. Mas vocês vão ter que me dar mais 2 milhões de libras esterlinas, porque senão eu vou sair perdendo muito. Uma coisa, o Brasil, né? Falou, beleza. E mais... Mais ainda, seus bolivianos, vocês querem mais? Sim. Porque a gente também tem muita borracha, muito látex para vender para a Europa e Estados Unidos. E a gente está sem saída para o Pacífico. Então, a gente precisa ir pelo Rio Madeira. Mas e por que que você quer? O que a gente tem a ver com isso? Não, eu quero que você faça uma ferrovia. E por que que tem que ter uma ferrovia?
Para contornar isso, os trechos, né? Para contornar os trechos encachoeirados. Exatamente. Os bolivianos falaram. E aí, Rogério, o Brasil se comprometeu, no Tratado de Petrópolis, a fazer esta ferrovia. Isso mesmo. E aí, os bolivianos, né, eles sempre pensaram ali em fazer uma ferrovia, contrataram o coronel norte-americano Earl Church, um especialista em ferrovias, para avaliar a possibilidade de transpor os rios encachoeirados. Em 1871, o coronel americano George Earl Church fundou a empresa Madeira Mamoré Railway Limitada e assinou o contrato com a empresa inglesa Public Works para dar início às obras da ferrovia. E a Railway Company é a chamada aí, ó, Companhia Ferroviária. Beleza? Então, a Companhia Ferroviária que ficou responsável aí pela essa desenvolvimento da estrada da empresa Madeira Mamoré. Então, é Railway Company, a Companhia Ferroviária, o significado. Rogério, eu não sei falar inglês, mas o significado eu sei. É. Beleza. Rogério, o interessante disso é que quando eles assinaram esse contrato milionário, eles nem sequer vieram aqui ver. Obviamente, era muito diferente a forma de se fazer projetos antigamente de hoje. Então, foi uma sucessão de fracassos. Exato. Por uma tomada de decisão estratégica absolutamente infundada, porque não fizeram estudos em loco, não fizeram estudo do solo dessa região amazônica, não fizeram estudo da própria climatologia da região, não fizeram estudo endêmico, não fizeram estudo para saber as doenças que tinham na região. Isso mesmo. É isso? E aí foi uma sucessão de fracassos que a gente vai ver ao longo da aula, não é isso? Exato. Vamos lá? Vamos lá no quadro, meu diretor. Vamos avançar. Professor, então quer dizer que eles fizeram um contrato sem saber como era a Amazônia? Exatamente. Eles pensavam que eles eram bambambam e eles iam conseguir de boa, tranquilão, e ser só mamão com açúcar. E não foi assim, Rogério. Com certeza. Nem se atentaram às questões climáticas, topográficas aqui da região e gerou vários fracassos. Então, o primeiro passo para Church, ele foi criar a Companhia Nacional da Bolívia Navigation Company, com 2 milhões de libras obtido com financiamento em Londres. Ele contratou a empresa, então, Public Works, e importou equipamento e material para assentar 36 quilômetros de trilhos. Bem, como o Brasil, com o término da Segunda Guerra do com a Guerra do Paraguai, desinteressou-se pelo empreendimento. Então, Church e um grupo de 25 ingleses ficou à frente dessa empreitada. Menos de um ano depois, Rogério, eles desistiram do empreendimento. O que é que eles encontraram? Doença. Doença esta que matava feito carapanã. Um monte de carapanã lá, o pessoal morria feito mosquito. Então, olha só, Rogério, surto de malária, os rios, eles desistiram sem sequer colocar um metro de ferrovia. Ok? A Public Works foi batida pela insalubridade ambiental. Se retirou da região, ainda processou o Coronel Church. Então, Rogério, olha só, a Public Works, ela foi abalada pela insalubridade local. Muitas doenças, Rogério. Então, eles não estavam ambientalizados com a Amazônia. Eles pensavam que era uma floresta próxima do que era a floresta temperada deles, lá na Europa. Isso mesmo. Então, realmente uma outra realidade que eles encontraram
olha só, erro de projeto de engenharia, absurdo, olha só. Houve o estudo do solo, né, professor? Solo, região que alaga com o tempo, olha só. Então, não fizeram estudos de solo, de clima. Então, realmente, foi desastroso para eles. Muitos milhões ficaram na Amazônia de forma assim, ó, acentuadamente, através de fracassos. Aí a gente pode pensar assim, até meio assim assustador, essa tomada de decisão para instalar a próxima ao rio, né, Madeira, né, e não considerado pelo menos uma distância mínima, porque é um rio de grande porte. Mas na ideia, acho que deles na época não passou que de repente pudesse aumentar tanto a questão do volume, né, do rio durante o período mais chuvoso aqui. E isso acarretou problemas aí, como a gente vê na imagem. Tomadas de decisões sem qualquer estudo, né, prévio aqui na região. Então, depois nós tivemos aí a evolução, né, dessa construção. E aí a gente tem Dalsal e Calder, que foi o contrato foi passado, mas não conseguiu prosseguir as obras. Então, assim, foi entrando uma, foi entrando outra. Depois foi a Ridge Bros. É isso Company. Mesmo. Recebeu direitos contratuais, mas também não deu continuidade às obras e também processou a Madeira Mamoré Company. Church, no entanto, com o intuito de dar continuidade ao projeto, depois desse projeto longos fracassos, ele viaja, galera, lá aos Estados Unidos em busca de outro financiamento, porque muito dinheiro já tinha sido injetado aqui para a construção, mas foi mal sucedido. Então, isso tem agora uma nova empresa, que foi a empresa Pitt Collins. Foi contratada com recursos advindo desse novo financiamento. E aí é retomada novamente o prosseguimento da construção da estrada de ferro Madeira Mamoré. Dessa forma, foram construídos 7 quilômetros de trilhos, mas os operários norte-americanos decidiram ir embora por causa de quê? Doenças tropicais. E o clima, imagine o cara lá na região, vamos aqui falar com o aluno, vivendo lá na região temperada, que é aquela região que você já estudou em climas do mundo, onde tem 4 estações bem definidas, verão, inverno, primavera, verão, outono, inverno. Agora ele está num ambiente que é a Amazônia, onde temos aí 2 estações, o ano todinho praticamente de chuva, um calor intenso também. Então, essa galera não conseguiu se adaptar aqui e sofreu muito. Fora as doenças, né, professor Jorge? Não só. Os que viveram sofreram, né? E o que morreram acabou o sofrimento, né? Acabou. Então, foram muitas pessoas que morreram, né? Exatamente. Tinha ataque indígena. Também, né? Nossa Senhora. Os indígenas mesmo, quando eles viam um operário... flecha para todo lado. E detalhe, quando os indígenas viam essas pessoas, não tinha o que fazer, porque eles não sabiam, geralmente os indígenas atacavam à noite. Então, estavam no lugar onde eles não conheciam. Exato. E eles estavam no ambiente que o indígena conhecia muito bem onde ele estava. Então, fora esses ataques indígenas, fora a questão da má qualidade de vida, a situação mesmo muito precária, ainda tinha a questão das doenças. Que exatamente. Matou muitos operários norte-americanos e pessoas do mundo inteiro, né, na verdade. Com certeza. Beleza, galera? Vamos lá. Então, já não bastasse o clima, né, enfrentava todos esses problemas aqui na região. Então, olha só, a primeira locomotiva andou nos trilhos em 4 de julho. Olha aí, Rogério, 4 de julho. O que, que é 4 de julho? Tu lembra, Rogério, o que, que é 4 de julho? Dia da independência dos norte-americanos. Isso mesmo, lá dos Estados Unidos, né? Então, eles quiseram comemorar. Beleza? Beleza? Mas aí, ó, aconteceu o quê na primeira curva? Capotou, meu amigo. Menos de 2 meses depois, a Pitt Collins também abandonou oficialmente a obra. Só e aí, prejuízo, hein? Volta para os Estados Unidos. Mais prejuízo, meu amigo.
E aqui a gente tem toda essa questão do desenvolvimento e atuação aqui da Pitt Collins. Em 77 foi assinado o contrato, em 78 partiu da Filadélfia, 29 do mesmo mês que foi 78, ela também naufragou com uma grande carga que vinha para a construção da estrada de ferro Madeira Mamoré. Trazia, né, gêneros de materiais ferroviários, passageiros e trabalhadores para lá, para trabalhar na estrada de ferro. E, professor, então assim, ó, olha, esse projeto já enfrentava desafio até no transporte, né? Meu Deus do céu. O negócio estava feio, hein? Foi muito fracasso que teve. Exatamente. Bem, com o fracasso da primeira fase da estrada, o governo brasileiro convocou a Comissão Morse, em 1883. Produziu um relatório que depois se mostrou basicamente correto, embora inconcluso, pois as doenças... Aí, ó, teve a comissão, e quem que acabou com a comissão? As doenças. Doença. Mais uma vez, meu amigo. Vamos lá, depois desse insucesso aí da Comissão Morse, a gente tem agora a Comissão Pincas, agora de 1884, produziu um relatório bem mais otimista do que da Morse, e embora tenha sido acusado de tê-lo forjado. Então, a grande discrepância entre os dois estudos deu margem a severas críticas ao projeto da ferrovia. E aí a gente volta para a gente poder entender que depois de tantas frustrações, houve a paralisação da ferrovia, a gente vai ter aí agora a importância de continuar construindo a ferrovia após a assinatura do Tratado de Petrópolis, que o professor Jorge falou na aula anterior. E aí entra a questão da Bolívia, que ela agora ela quer, ela precisa, ela não tem mais acesso ao Pacífico, aquela guerra que você falou que ela perdeu ali para o Chile. A guerra lá do Paraguai, né? Então, olha só, o aluno tem que entender o seguinte, isso ele já viu na história, que a ferrovia começou a ser construída antes do Tratado de Petrópolis. Mas aí, por altos e baixos, em sucesso, ela acabou ficando ali pouco direito. Porque qual que era a ideia de construir a ferrovia no primeiro momento? É lembrar o seguinte, estava tendo a guerra. E era a guerra lá do Paraguai era por conta das desavenças políticas, econômicas e territoriais entre as nações da Bacia Platina. Então, ali na região do Mato Grosso, entendeu? Tinha sido prejudicado com a saída aí para o oceano. Então, surgiu também essa questão da guerra da Bacia Platina. E você tem que lembrar o seguinte, houve a paralisação e a retomada foi a partir agora desse Tratado de Petrópolis para resolver o problema, né, da saída lá da Bolívia para exportação da borracha para o mundo. Falamos. Beleza, então, como a gente falou, né, os bolivianos insistiram, foi uma longa negociação, os bolivianos não abriram mão de querer que fosse terminada essa ferrovia. E esse tratado realmente obrigou que o Brasil fizesse essa ferrovia. Beleza? Muito Desde bem. Lá de Santo Antônio até Guajará-Mirim. Deveria também conter um ramal que, passando por Vila Murtinho, chegasse a Vila Bela, na Bolívia, na confluência dos rios Beni e Mamoré. Aí vem a empresa americana, né? Randolph, May, Jekyll e Randolph, foi encarregada de sua execução, a Madeira-Mamoré Highway, fundada em 2 de agosto de 1907, em Portland, nos Estados Unidos. Inclusive, por esse rapaz aqui, ó, Percival Farquhar. Farquhar, que é uma das principais avenidas aqui na capital, de Porto Velho, aqui na capital. Que, inclusive, a Avenida Farquhar, né, é ali ao lado da... Passa ali bem em frente à Praça do Trem, né? Isso mesmo. Beleza. No Brasil... O que estava acontecendo? Ele conduzia a construção do Porto do Pará em 25 de 2 de 1909. A MMRC assinou com o governo brasileiro um contrato de arrendamento da estrada por um período de 60 anos, a contar a partir de 1912.
para a sua conclusão. Então, trabalhavam nas obras aproximadamente 22 mil operários. Devido aos problemas de insalubridade das doenças e elevada incidência de morte nos campos de trabalho, a firma construiu nesse período o Hospital da Candelária. Foi aí que, a partir desse momento, que a gente vai começar a ver o avanço real da estrada de ferro Madeira Mamoré. Rogério, falando nessa região ali da Candelária, ali por perto do... Não tem ali a capela de Santo Antônio, aquela igrejinha? Sim. Ali por trás, Rogério, era um cemitério. As pessoas que morreram eram enterradas ali. Sabia que ali era um cemitério que foi abandonado e em cima cresceu aquela floresta. Exato. Né? E era dessa, esse corpo de esses, hospital da Candelária fazia o atendimento às pessoas que morriam, eram enterradas lá. Muito bem, isso mesmo. Beleza, e quem eram os trabalhadores que vieram para cá? Espanhóis, barbadianos, jamaicanos, panamênios, colombianos, até bolivianos, né? Em menor número encontrava-se italianos, franceses, indianos, húngaros, poloneses, dinamarqueses e até gregos. Mas o maior contingente ainda eram os brasileiros. Beleza, o primeiro trecho com 90 quilômetros de extensão entre Porto Velho e Jaci, Paraná, foi solenemente inaugurado em 31 de maio de 1910. Rogério, 1910. Olha só, a gente vai começar a ter problemas. Por que vamos ter problemas? Porque a finalidade principal dessa ferrovia era escoar a produção do látex, da borracha. Só que em 1910, lembra que a gente viu a questão lá? A biopirataria. Lembro. Os ingleses levaram lá para a Malásia. Então, Rogério, vai chegar um tempo, começou um momento em que começou a produzir borracha lá. E aqui vai começar a ter desinteresse. Vão começar a ter desinteresse. Os europeus não vão mais se interessar por aqui. Porque lá, a forma de ter acesso a ela, a logística, é mais fácil, mais rápida, pelo Oceano Pacífico. É isso? Isso mesmo. Então, para te ver como realmente a questão da estrada de ferro Madeira Mamoré foi uma verdadeira odisseia humana no coração da Amazônia. Exato. Com muita história de morte, muita história de doenças, de fracassos, milhões de libras esterlinas investidas e que não deu tanto retorno como se... Tinha os estudos, né? Que eles pensavam, Rogério, que eles seriam os homens mais ricos do planeta Terra, na época. Porque eles dariam acesso a toda a Amazônia, entendeu? Então, foi um sonho. Foi um sonho, um grande sonho vivido por Farquhar, pelos bolivianos, ok? No entanto, teve essa questão que os ingleses levaram para as suas colônias lá na Ásia. Ok? Exato. Vamos lá no quadro? Beleza, então. O segundo trecho, com 62 quilômetros, foi inaugurado em 30 de outubro de 1910. Agora, a ferrovia alcança a Cachoeira de Três Irmãos, com 152 quilômetros de extensão. Em 1911... comemorando a independência do Brasil, foi inaugurado o trecho de Porto Velho até Bunã, na foz do rio de mesmo nome, com 220 quilômetros de extensão. Ao final do ano de 1911, já haviam sido lançados 306 quilômetros de trilho. E, finalmente, em 30 de abril, de 1912, foi assentado o último dormente da estrada de ferro Madeira Mamoré, no ponto final, lá em Guajará Mirim.
E em 1º de agosto de 1912, foi inaugurado este último trecho, dando-se a obra por encerrada, Rogério. E a gente observa que em 30/6/31, como consequência de seguidos prejuízos, fracasso que falamos para vocês durante todo esse processo da construção, e também o declínio da borracha, que o professor Jorge já tinha acabado de falar, há pouco falou sobre aqui na Amazônia, e também aí, a ausência de novos produtos a transportar, não tinha por que permanecer, né? E aí a gente tem a paralisação do tráfico da madeira mamoré em 30/6/31. Então, decorrido aí 10 dias do prazo contratual, sem a companhia retomar essas operações, em 10/7/31, através do decreto número 20.200, o governo federal assumiu o controle da estrada de ferro Madeira Mamoré, passando a administrá-la, e aí daí em diante a Madeira Mamoré foi só ficando no esquecimento, que a gente vai verificar. Então, durante todo esse período aí, o restante de operação da ferrovia operou com prejuízo, galera. Lá em 72, em 1972, após a conclusão da ligação rodoviária entre Porto Velho e Guajará-Mirim, ela já não teve mais importância, porque agora a gente está num período no Brasil, em década de 70, que a gente vê agora o objetivo de criações de rodovias no Brasil. Então, a prioridade, por conta da indústria automobilística, eram as rodovias do governo iniciado lá em JK, né, professor Jorge? Rogério, um dos motivos desse declínio? Pode citar a questão da... Do látex. Do látex, né? Essa queda na produção, o desinteresse da produção aqui da Amazônia, porque agora a gente tem lá no Sudeste Asiático essa produção. Com um preço bem pequenininho. Exatamente. Não é isso? Muito bem. Obviamente que nós estamos falando não de outros países vendendo para esses países de desenvolvidos, né? Europa e Estados Unidos. Mas eram colônia deles. Isso mesmo. Então, vinha de uma forma, um custo muito menor do que o retirado da Amazônia. Exato. Então, começou a ter esse declínio daí. O transporte e manter a ferrovia também era um custo alto. Tinha que pagar funcionários, tinha que manter a oficina, tinha que fazer a manutenção nas ferrovias. As peças eram caras, porque estamos falando da tecnologia da época. Muito bem. As peças vinham importadas, o transporte dessas peças eram caras. Então, o custo de manter essa ferrovia era muito alto. Com certeza. Essa companhia, né, internacional saiu fora, não conseguiu se manter. E aí sobrou para quem? Para o governo brasileiro, que por décadas teve que trabalhar com ela no vermelho. No vermelho. É isso? Isso. E depois vai acontecer o quê? Vai acontecer de desativar por inteiro. Com certeza. Por ter se tornado inviável mantê-la. Mantê-la por conta aí da prioridade do governo federal agora de investir em rodovias no Brasil. Rogério, imagine se... Vamos fazer uma prospecção aqui, um diagnóstico agora. Imagina se o governo, na época, pensa em fazer uma mega estrutura, digamos, de soja, vamos ver. Pô, já tinha ferrovia, né? Com certeza. Era? Só que ninguém pensava nisso na época. Exato. Não pensava assim, povoar aqui. Não se tinha essa mentalidade empreendedora que hoje o mundo exige. O mundo administrativamente é outro. É isso? O pensamento também muda ao longo do tempo. Muito bem. E, obviamente, tomada de decisões também mudam. E naquela época não se tinha, não se vislumbrava outras situações. Exato. É isso? Exato, professor. Então, vamos lá no quadro, continuando. E aí a gente tem aí, ó, depois de 72, esse pequeno trecho de 7 quilômetros entre Porto Velho, Santo Antônio de Madeira, onde não existe mais a pequena vila, no início do século, voltou ao tráfego em 5/5/81 para fins turísticos apenas. E é interessante que a gente não falou, mas a gente, quando fala de estrada de ferro Madeira Mamoré, a gente pensa em ocupação aqui no que viria a ser estado de Rondônia, principalmente em três áreas, Porto Velho, Guajará-Mirim e Santo Antônio. Então, a vila lá de Santo Antônio, na época, era onde ficava uma boa parte dos operários. E Porto Velho era realmente aquela área onde, vamos,
Era conhecida até como uma cidade, já estrutura de cidade, porque era moderna aqui, os prédios, enfim. Mas lá na região do Santo Antônio, a gente observava o quê? A maior parte lá de operários. Então, o trecho foi reativado, o 25, alcança quilômetro 25, local de uma antiga vila de ferroviários, na altura de Salto do Teutônio, que era da Cachoeira lá, né? A maior cachoeira do Rio Madeira. Aí, né, Rogério, olha só. Vou falar uma coisa interessante para você. Fale. Você sabia? Há muito tempo atrás, quando eu era jovem... Conte aí essa história. Você acredita? Eu andava no trem. Eu e meus amigos, a gente pegava o trem. Ia até Santo Antônio? Ia até Santo Antônio, tinha cachoeira. A gente ia para lá sábado, domingo, tomar banho no rio. Era assim, era realmente turístico. E agora, Rogério, infelizmente, nem isso temos mais. Verdade. Parou-se o trabalho total da ferrovia, nem para fins turísticos. Ali perto do Triângulo tem uma parte de um imenso bueiro que o rio encheu muito e caiu toda aquela parte. E aí foi muito difícil recuperar aquela parte, era justamente onde passava o trem. E aí, quando voltaram e consertaram, aí o trem... O pessoal nunca mais botou o trem. Abandonaram. Né? Não tem mais nem fins turísticos. E todo domingo, eu morava ali no Triângulo e passava pitando o trem. Todo domingo, legal. Sábado, era muito bonito. Eu não cheguei a andar na estrada. Isso era muito jovem, você estava lá em Vilhena ainda. Então, Rogério, isso era muito importante, inclusive as pessoas quando vinham para Porto Velho, pessoas de várias partes do Brasil e também do mundo. Porque essa história da Estrada de Ferro Madeira-Mamoré é muito importante, não é só para os brasileiros, não. Ela é conhecida lá na Inglaterra, ela é conhecida nos Estados Unidos, ela é conhecida na Bolívia. Exatamente. São estudados essa odisseia humana aqui por essa questão de relação econômica, de poder, que teve por interesse Estados Unidos, Inglaterra, Europa, Bolívia e Brasil. Isso mesmo. Entendeu? Então, é um estudo muito interessante que vale a pena, né? Os alunos vão ver isso, aprofundar muito mais essa questão histórica lá na história, né? História de Rondônia. É isso? Então, vamos lá no quadro, vamos continuar. Então, realmente, Rogério, a gente conseguiu ainda passear no trem, Rogério. Ponto. Essa inundação aí, ó, também traz muito prejuízo, trouxe muito prejuízo para a ferrovia, olha só. A manutenção que vai ter que dar neste equipamento. Beleza? Beleza. E aí depois nós tivemos aí o ciclo telégrafo, que é com a queda da borracha que falamos para vocês, houve novamente o que? O isolamento, o esvaziamento da região e resultou na decisão de implantar uma rede telegráfica que sairia lá de Cuiabá, Porto Velho, cortando o norte do Mato Grosso, para poder chegar em Rondônia e proporcionar o que é comunicação e incentivar novamente a ocupação desse espaço geográfico. Os trabalhos iniciaram em 1907, ainda no governo de Afonso Pena, e foram concluídos só em 1912, já no governo de Hermes da Fonseca. Rogério, então, quando Rondon estava vindo com seus companheiros, ali onde seria hoje a BR-364, estava também acontecendo a ferrovia. Com certeza. É isso? Exatamente. E ele utilizou para essa construção das linhas telegráficas mão de obra principalmente lá do sul do país, aqui do Brasil, né? E os principais postos telegráficos foram o de Vilhena, Marco Rondon, Pimenta Bueno, Vila de Rondônia, Ariquemes, entre outros. Que agora contribuiu para a ocupação dessas novas áreas a partir das linhas. Vila Rondônia, que é de Paraná hoje. Vamos lá. Essa expedição concorreu para o processo de ocupação de Rondônia, não só pela implantação destes povoados, como através da demarcação de seringais remanescentes do ciclo da borracha e outros doados por Rondon como prêmio aos seus auxiliares. Olha só, já olha lá. Volta aí. Olha só a imagem, como eles abriram ali a picada no meio da floresta. Desafiador, né? Desafiador. E aí nós temos a imagem que falamos sobre a comissão, né?
Foi muito importante essa comissão para o Estado, que falamos em aulas anteriores, uhum. né, sobre a questão da importância de Rondon para o Estado de Rondônia. E sem falar que Rondon é que deu origem ao nome do nosso Estado. Exatamente. É homenageado no governo de Juscelino Kubitschek. Falou tudo. Beleza? Daqui a pouco a gente volta para fazer a revisão. Valeu! Tchau!